Nunca mais deixe faltar essa planta na sua casa, ela pode te salvar. Essa planta que eu vou te mostrar agora ajuda no controle da diabetes, combate a inflamação aliviando dores e desconfortos. Ajuda na circulação sanguínea e combate até mesmo o câncer. Mas antes de começarmos, você já sabe que planta é essa? Deixa aqui nos comentários que já já eu revelo para vocês. Me diga também se você possui ela em sua casa e se você já conhece e usufrui dos benefícios dessa planta. Comente aqui embaixo com a gente e compartilhe o seu conhecimento. Vou te contar agora os 10 benefícios do chá dessa plantinha incrível. Eu tenho certeza que você vai ficar de boca aberta. E se você quer continuar recebendo nossas dicas de saúde, dicas para suas plantas e hortas, já coloque aí nos comentários, eu quero, tá certo? Pessoal, já deixa aí nos comentários também de que cidade você está vendo este vídeo, que já já eu vou te responder para te mandar um abraço e um beijo super especial. Lembrando também que o Facebook só entrega nossas dicas para quem está interagindo com nossa página. Então você colocando o seu comentário aqui já é uma forma de interagir comigo. Mas e aí, qual é o nome dessa planta? O nome dessa planta, pessoal, é alecrim. Você adivinhou ou não? Coloque aqui nos comentários eu adivinhei ou eu não adivinhei. Agora vamos falar dos seus incríveis e maravilhosos benefícios para a saúde. Número 1. Melhora a digestão. O chá do alecrim pode ser tomado logo depois do almoço ou jantar, sendo útil para melhorar o processo digestivo, combatendo azia e excesso de gases. Dessa forma ele combate também a barriga inchada ou estufada e falta de apetite. Número 2. É um ótimo antibiótico natural. Devido às suas propriedades medicinais, o alecrim possui ação antibiótica, sendo mais eficaz contra bactérias e infecções urinárias, vômitos e diarreias. Apesar disso, não deve excluir medicamentos indicados pelo seu médico. Mas sem dúvida é mais uma excelente forma de se recuperar mais rápido. Uai, seu app de vídeos curtos.